Olá, tudo bem? Eu sou o Dr. Emílio Magalhães, eu sou gestor clínico aqui na Odontomarte Digital e hoje eu vim contar para vocês uma história que pode ser também a sua história. É a história de um paciente meu, já um paciente meu de alguns anos, onde ele esteve aqui há cerca de 8 meses e nós fizemos um exame de videomicroscopia, o check-up preventivo digital. Nesse exame, nós identificamos que haviam algumas trincas no esmalte dos dentes e também alguns desgastes que estavam fora do padrão normal para a sua idade. Então, nós chegamos a um diagnóstico de bruxismo. É o paciente que range ou que aperta os dentes. Normalmente, isso acontece durante a noite, mas esse paciente nós observamos que também durante o dia ele praticava o ato do bruxismo. Fizemos a instituição do tratamento através de placa mio-relaxante, as famosas plaquinhas do bruxismo. Então esse paciente foi instalado essa placa, foi orientada a sua utilização para que ele utilizasse todos os dias para dormir. Acontece que após aproximadamente 2 meses, o paciente deixou de utilizar a placa, porque se sentiu bem, sentiu que tinha relaxado a musculatura, achou que não precisava mais utilização dessa placa. Quando foi ontem, esse paciente apareceu com uma fratura em um dente anterior. E chegando aqui à clínica, me contou que não estava fazendo uso da placa. Então, nós chegamos à seguinte conclusão: a placa mio-relaxante, quando ela é bem instituída, bem adaptada, ela vai levar a um relaxamento da sua musculatura. Mas a causa do bruxismo, ela não é retirada, porque a causa do bruxismo está relacionada com a nossa ansiedade, está relacionada com o estresse do dia a dia, que leva o nosso corpo a buscar válvulas para relaxar esse estresse. Então, o paciente, pelo fato de não estar utilizando a placa, começou a fazer o hábito noturno de ranger os dentes, aumentando essas trincas e levando até a fratura. Então, se você já percebeu que range os dentes, você que acorda com um cansaço na região da face, você que até mesmo durante o dia já observou que está apertando os dentes, procure imediatamente um dentista da sua confiança para fazer a instituição do tratamento, que pode ser através das placas mio-relaxantes, placas reposicionadoras, através de laser terapia, aplicação de botox. A odontologia oferece uma gama de possibilidades no tratamento do bruxismo. Já no combate à ansiedade, é necessário a prática de atividade física, procurar a ajuda de um especialista, de um psicoterapeuta, de um psicólogo, para ajudar no combate ou no controle da ansiedade e também do nosso estresse. Fica aqui o meu recado, um grande abraço e até a próxima.